Social Computing, Making Sense of Electronic Footprint. Perfil de atendimento nas unidades municipais de Curitiba. A primeira ideia é entender o que é a característica dos dados. Dados de 2 meses de atendimento da unidade da rede de saúde da Prefeitura de Curitiba, dos dados abertos. Separados os dados de atendimento das unidades básicas de saúde e o atendimento da rede CIAS, que são outros profissionais. Traçar a característica de quem realiza os atendimentos, quais são os dias mais procurados, os 5 bairros mais procurados, por sexo, obviamente cruzar a procura dos bairros com as residências e os dias da semana para gerar mapas. Legal, obrigado. Obrigado.